sou favorável à tortura, tu sabe disso. Foram quatro homens, a quinta deu uma fraquejada, veio uma mulher. Fica assim, meio gayzinho, leva um couro, ele muda o comportamento dele. Agora gostar de homossexual, ah, vai lá, ninguém gosta, ok? Ninguém gosta, a gente suporta. O afrodescendente mais leve lá, pesava 7 arrobas. Eu acho que nem para procriadores serve mais. Eu não empregaria com meu salário. Sem problema. Ah, mas tem muita mulher que é competente.